E aí, pessoal, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo de Humpstein Land 2. A gente está aqui na fase 6 da Dark Castle. Vamos lá então. Ah, isso aqui não ia dar certo, mano. É melhor sem. Beleza. Próximo vídeo, então, a gente faz aqui a fase 7. Obrigado por ter assistido e até a próxima.